gente, aí eu vou passar. Vixe, meu irmão, essa porcaria já quebrou. Se tu quebrou meu batom que eu comprei da Virgínia, minha irmã. Não era o batom da Virgínia, não, era o da Jaquiti, mãe. Ah, então tá bom, engula o choro que você nem apanhou. Tente não rir com a Peppa Pig. Hoje eu tô numa preguiça que eu acho que eu vou botar a minha rede aqui e descansar debaixo dessa árvore. Deixa eu ir ali buscar um sorvete rapidinho. Ai, eu amo sorvete de sirigo. Oxente, sai da minha rede, bicho rei preguiçoso. Me respeite, a pedaço de toicinho, que eu sou teu pai. Eu vou ficar aqui na rede vendo minha revista de Fuxico. Ah, é? Pera ainda, que eu sei o que é que eu vou fazer. Ui, que peso. Ai, meu Deus do céu. E tchá! Ah, Josh, é hoje que tu vira mortandela. Eu de mulher, me tira daqui. Meu irmão, não acredito que eu caí na boca. Vixe, gente, a maquiagem que manhã comprou da Virgínia já chegou. Eu vou passar na minha cara. Meu irmão, batom de $200 e também tem a base. Vamos ver se é bom mesmo, né, gente? Aí eu vou passar.